Os separatistas voltaram a ganhar terreno no leste da Ucrânia. Para o presidente Petro Poroshenko, este volte-face no teatro de operações foi provocado pela agressão direta e sem disfarces lançada contra a Ucrânia por um Estado vizinho, leia-se, a Rússia. Próximo de Donetsk e de Lugansk, onde o exército ucraniano teve de retirar do aeroporto, as populações procuram refugiar-se dos combates em abrigos improvisados nas caves dos edifícios. Os separatistas abriram, entretanto, outra frente de batalha a sul, no caminho para a cidade portuária de Mariupol. Um soldado ucraniano garante ter sido alvo de fogo russo durante os combates. Os analistas dividem-se sobre se a intenção dos separatistas é controlar o Mar de Azov e proteger a Península da Crimeia, anexada em março pela Rússia, ou se pretendem avançar até Odessa e deixar a Ucrânia sem acesso ao mar. Ao largo de Mariupol, pelo menos um barco da guarda costeira ucraniana foi alvo da artilharia dos separatistas, segundo imagens e informações avançadas por Kiev.